Omo goma so kan wa. Send it home with the beat. Okire, oki, oki, okire. Ewe nje. Ojojumo le we ma je. Oh. Ewe nje. Olá pessoal, eu sou o Doté Alexander, Aô e Fachopé, e este é o Doté pelo Mundo. Eu estou aqui na Nigéria, na cidade de Ogbomosho, para entrevistar uma família tradicional do culto ao orixá Obatalá, no Brasil chamado de Oxalá. É uma família do estado de Oyó, e nós vamos aqui conversar sobre o culto de Obatalá, tirar algumas dúvidas, trazer informações que nós não temos ainda no Brasil, e eu espero que vocês entendam que a entrevista é para trazer mais informações e desmistificar o culto do orixá Obatalá. Um pouquinho elas vão falar, e o babá, do que pode, o que não pode, como é, o que deve e até o que não deve. E eu espero com essa entrevista estar trazendo mais esclarecimentos para que o culto do orixá no Brasil possa crescer mais e de uma forma mais direcionada. Babá, que é o Ajidaroma. E é da com que eu conheço a Wau Ajinda Romadeu. O nome é Orisasei. O nome dela é Orisasei. O Saúl Osain. O Saúl Obatalá. E ela é do Oxalá, cidade do Oyó. Essa é a Guadepeu. E é da com que eu conheço. Orisakemi. Orisakemi. Quem é o Osain? Obatalá. Obatalá. E sua bolinha é tua? Do Oyó. E é Orisakemi. O nome dela é Orisakemi Undos. Ela é de cidade do Oyó. Ela é uma das mulheres altamente respeitadas dentro do culto Oxalá aqui na Nigéria. Bom, no Brasil todos nós sabemos que o culto de Obatalá é o orixá do branco, o orixá da paz, o orixá que você cultua para trazer equilíbrio para sua vida. Tudo isso nós sabemos. Agora eu quero informações do babá e da Iá que não são peculiares no Brasil, porque após ter acabado de passar por uma iniciação para o orixá Obatalá, com eles, eu vi que a forma do culto tradicional, lembrando que o tradicional é onde nasce o culto, aqui sim nasce o culto de Obatalá, na Nigéria. Então são essas informações que eu quero levar para muitos como ensinamento e para outros apenas como curiosidade, informação. Babá, eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre o orixá Obatalá, sobre a força desse orixá e o que ele ajuda a um devoto, a um filho que cultua Obatalá. Epoça, osa epa, epoça, osa epa, epoça, osa epa, epa, osa Obatalá, osa epa, osa epa, osa epa. Obrigado pelo Willip Mari. E vamos agradecer o grande arquiteto do universo que é Deus, Olodumare. Vamos agradecer o grande arquiteto do universo que é Deus. Mais uma vez, vamos agradecer Deus. Orixá, orixá de branca, que é Oxalá. E é orixá mais velho de todos os orixás. Primeiro, nós temos que ser verdadeiros.
Segundo, a gente tem que ter limpeza da nossa vida. Ela é que está. Agora, só a fuma bocicicê, né, diosa? E terceiro, você não pode ser fofoqueiro. Essas três coisas são fundamentais na vida de quem está cultuando o xalá. Aliás, não é só o xalá. Eu acredito que em todos os orixás não gosta de sujeira. E tem que ser verdadeiro e tem que, não pode ser fofoqueiro. Ficar fofocando para um lugar para o outro, orixá lá não gosta. Aliás, nenhum orixá gosta disso. Orixá lá não tinha batalha, ele usa. O bolo de genitio, o bolo bino. E orixá lá, quem vai ser seguidor de orixá lá, tem que ser uma pessoa mais calma, pessoa que não pode ficar agressiva, não pode ficar nervosa. Tem que ser uma pessoa que tem mais tranquilidade na vida. Quem já bateu no sa água do mar, beber nele se. A um quilo beno, o sa se se. Quer beber, vai a e o time beni de o sa. O sa lá e bem longe lá o ju. Bia vai fazer bo o sa fun fun. Ele tem um relé todo o olho. A mãe de abuena a que. A mãe de abudie. E pode dar galinha também. Tá bem? Pouco para o bolo de bel. E é dendê, não pode ficar próximo. Onde que tem o xalá? Quando fazer lavagem do orixá, antes e dar bicho para o orixá lá, e vai ter que pegar banho do ori e passa no orixá, antes você dar comida de sangue para ela. E pode usar gin também, que é bebida alcoólica, também pode ser usado para o orixá lá. Isso eu queria, babá, explicasse, porque existem detalhes que eu vejo aqui na Nigéria que são tão simples para se cultuar orixá e que no Brasil foi colocado como um tabu muito grande. Então, é claro, babá, explicar que o batalá não tem tabu em você ofertar gin. Não tem tabu. Seria oti, baba ue usa. Tafone gugu awa, eran, agbebo igben, ama fioti si. Bom, ele está explicando que quando você está dando os bichos, suas comidas para o orixá, você pode dar bebida alcoólica para o orixá, que é gin. Uhum. Que pessoa que está na frente, lidando a situação, a cerimônia, que não é permitido para beber. Porque quando o orixá está respondendo para ele, para que ele consiga compreender e explicar tudo direitinho para a pessoa, para que ele não errar. Porque quando ele está tomando um pouco de gin agora, mais um pouco, daqui a pouco ele vai perder e vai perder a memória e vai ficar destabilizado. Por exemplo, se criou também no Brasil a questão de só obrigatoriamente se dar os animais brancos. Pombo branco, cabra branca, galinha de Angola branca. Ele perguntou ao babá se isso é obrigatório. Babá, tu bi babá, uá. Tinha que mandar o safunfão. So, o safunfão, nhaio, pê, a uoé, na taibora, que bom, menino. Ele está dizendo que desde que ele nasceu, que os avós, tataravó dele, não foi citado que tem que ser a cor branco de bicho para matar. E bicho é bicho e fosse branco, preto, quando é que é mais importante, que é bicho, a cabra é cabra. Pode ser preto, branco, vermelho, amarelo, mas tem que ser bicho e é cabra, que tem que ser dado. Galinha, não é necessário uma galinha branca ou cabra branca, mas é bicho que tem que ser dado para ele. Porque, inclusive, a despesa, a gente tem que pensar um pouquinho em tudo, né? A despesa, às vezes, para uma pessoa de Obatalá lá no Brasil fazer uma obrigação é muito grande. Porque essa questão de ser obrigatório lá, se criou isso, os bichos brancos são muito mais caros. Né? Se você paga um preço desse tamanho num pombo de cor, você paga desse tamanho no pombo exatamente, branco e a cabra branca. Então, acho que já é um esclarecimento. Aonde eu entendi aqui, Nadine, que o importante é o respeito ao sacrifício, a forma do sacrifício. Alguns pormenores à volta que eu vi na iniciação, não se pegar somente a cor do bicho, concorda? O bicho pode ter uma cor na pele, no pelo dele, na plumagem,
Mas o importante é a forma do sacrifício. É você falar a palavra para invocar o orixá, como a gente vê aqui na África. Eu vejo que isso é o que realmente faz acontecer, digamos assim. E Doté, eu acredito que de tudo que Babá está dizendo hoje, como um sacerdote de Oxalá, e as palavras dele valem muito mais para nós. Porque uma pessoa altamente respeitada na Nigéria aqui. Uma família ancestral. De família ancestral do avô. Então, tudo que ele está dizendo são os verdadeiros. E a Iá, que vem junto com ele, que também é um grande sacerdotista aqui na Nigéria, na cidade do Oyó. Então, primeiramente, eu queria aproveitar a entrevista e fazer um agradecimento também público ao carinho do Babá. Foi maravilhoso. Mas ele é homem, né? O homem é mais... O africano é mais sério. Mas a doçura, a alegria da Iá, estar com ela esses dias, com todos, né? Lógico, mas eu quero falar um pouquinho da proximidade que eu tive com ela. Para mim foi fantástico. Eu conheço, né, muitos seres humanos, mas igual a ela, eu posso dizer que ela está numa prateleirazinha, no coração, muito especial. Eu vou falar da O Chá está dizendo para você ficar com ele, que tudo vai dar certo para você, que esse trabalho que você está fazendo, sensação do Chá, que tudo vai correr bem para você. Você viu, cada jogo do Obi e pergunta, tudo está dizendo que é positivo, está dando positivo para você. Afiku. Nínú tí ọlọ́bàtà náà gbọdọ̀ jẹ, kò gbọdọ̀ jẹ ajá, kò gbọdọ̀ jẹ lẹ́dẹ̀, kò gbọdọ̀ mú ẹmú funfun ọmọ ọ̀pẹ. Ela tá dizendo mais uma vez que todas as pessoas que são iniciadas no Oxalá, e os tabus, comer porco, comer ẹmu, que é vinho da Palma, não pode comer cachorro. Eu fiquei muito feliz com a iniciação, falar pra Iá, porque morcego nunca comi. Onde não andou? Lá tinha seu sapeluinha, que Adão ou Tia Jerry, cachorro também não. Que Adá ou Tia Jerry, não tem no Brasil. Onde amo, onde cozinha no Brasil ou se muri. Agora eu tenho que falar nessa entrevista. Onde quando a Iá falou, não come mais porco, carne de porco. Onde vai só porque com uma gerelha de mão. Eu quase. Caído. Onde dia do cuco do de corda com. Ah, é bino numa. Falar quando você não come mais pouco, você vai ver que você não vai ficar mais nervosa. Pois é, mas o que eu só imaginei são os meus sanduíches com bacon em cima. Onde então, ele tá dizendo que isso jamais. Esse bacon, esse sanduíche que você sempre comer, melhor você deixar para outro comer. Porque isso você não pode comer mais. Vai doer muito no coração. Onoma, fala, daqui um mês você também vai ver diferença na sua vida. Axé. Mas o que eu quero mostrar às pessoas também é que nós sacerdotes que fazemos aqui iniciação, perdão, na África, a gente passa por esse sacrifício. Você vê, tivemos uma iniciação de Ifá, de Tefá, que não pode mais usar roupa preta e a pessoa adora. Não pode comer miúdos, né? Aconteceu. E a pessoa adorava o coraçãozinho de frango. Eu só como feijão. Minha mãe faz o feijão com pedacinhos de bacon frito. Então, assim, você muda o teu ritmo de vida. Você muda por dentro. É um sacrifício muito grande. Você tira uma comida que você gosta. Mas é isso que é ser sacerdote. Eu fico imaginando o sacrifício que essas pessoas já fizeram na vida e fazem para terem força de obatalá. Então, isso tem que ser implantado no Brasil, isso aos pouquinhos tem que ser ensinado no Brasil. A humildade, eu observei na Iá, em todos, um poder e um conhecimento imenso. E uma humildade maior do que eles, fisicamente. Maior do que essa casa, esse templo. E nós, às vezes, não temos isso, né? Temos o ego, nos deixamos levar apenas por uma roupa bonita e uma festa bonita. Isso deveria diminui muito no Brasil.
e a gente cultuar mais o orixá com força e fazendo sacrifícios, porque eu sei, Nadine, parece uma bobeira, mas o sacrifício que eu vou fazer para ver uma carne de porco no Natal e não comer, que é muito, muito usado no Brasil, né? Então isso tem que ficar um ensinamento. A abdicação que a gente tem que ter às vezes para obter aquela força, né? E olha o que eu pedi, né? Dá para quebrar essa para mim, por favor? Arupeaba. É por ser. E ele, nós agradecemos. Turiza Lezi. Arupeaba. Eu não malho nem boi. Abuseu. Só nem painlu. Abuseu. A gente é o balão, mano. O bordo do Lu Salu. Você viu? Ele está dizendo que a mesma coisa acontece aqui. Quando você ainda não está iniciado, não está consagrado dentro do orixá, o Ifá, o orixá é ligado com sua vida, você pode estar comendo tudo, usando tudo, fazer tudo, e você está tendo alguns problemas que você não está sabendo de onde vem. Só quando você entrar para ser consagrado, você fala, aqui que é meu problema. Ele fala que por isso que cada um de nós merece ser consagrado para saber como que nossa vida podemos andar. De nós. Então aquilo que seria um sacrifício, como eu citei agora o bacon, pode estar me livrando de problemas que eu venho passando ou até poderia ter no futuro, né? Oni, o afinal bem, iru ele é de tondião, viu, sabe bem? O leque aqui, ele está dizendo que por isso que você sempre fica nervoso, por isso você não tem paciência, que depois que você não come mais, você vai ver como você vai, você coloca água na boca, a água vai ficar lá, você não vai beber. Vai ficar mais calma ainda. Quando vai se ver, uma pessoa como eu vem fazer uma iniciação. O Aço Salodoim. O Idoxua, o Batalá, o que? O Batalá. O que muda na vida dessa pessoa? O que muda na vida? O que nem cantinho e yipada, nigo, esse aí é toba doça. O Batalá, o Idoxua, o Salodoim. O Saepa. O saiu de oro, o sabe te abençoar. Quando pensar do sul, o chama e vai ter tranquilidade na vida. É no abate do suça. Quando pensar do lixá, te abate fiori calefosa. Quando bater cabeça pro lixá, te mofene osa. Isso que eu quero, o lixá. O lixá vai fazer isso pra você. Amém, eu vou você vai, você vai. Mas pessoal não pode ser duas caras, entendeu? O lixá. Orixá, eu quero comprar carro. Orixá, eu sei. Orixá vai produzir carro para você. Mofer coile. Eu quero ter casa. Orixá, eu sei. Orixá vai produzir para você. Quando você é uma pessoa de um coração de tranquilidade, que você não é ganador, que você é uma pessoa que tem uma reputação, isso, uma pessoa de dignidade, uma pessoa que que as pessoas sabem que ele não tem duas caras, entendeu? Então não tem como não acontece. Porque o orixá é quero, é para você ser verdadeiro. Ser verdadeiro com o orixá, você vai ser verdadeiro com as pessoas no seu lado. E tudo que você pede pro orixá vai fazer. Eu já tirar uma outra dúvida com a Iá aqui. Olha, tu vai receber nunca te olhou pelo Yin. Eu já sei porquê, mas a gente faz parte de perguntar na entrevista. Eu percebi que durante uma iniciação, quando nós estamos com o axé do orixá, pintura, todos os axés, durante a iniciação, em momento algum, é permitido nós, se estamos iniciando, bater a cabeça para alguém. Tá dizendo que naquele momento você já é mais velho de todos os orixás. Você não pode bater cabeça mais com ninguém quando você ainda tem no seu cabeça que aquele encodidé que foi amarrado no seu cabeça porque é consagrado. Então, você não pode bater cabeça. Só quando tirar no seu cabeça que você pode bater. Aquele momento
você não é você, você é orixá. Aquele respeito que tem por orixá mais velho, você ali é orixá. Você ali é orixá. A representação, então, dele. Representação dele. Então, as pessoas aqui vão te bater cabeça para você. Jamais você bater cabeça para a pessoa. É por isso. Então, para deixar claro na entrevista, uma pessoa está sendo consagrada para um orixá. No momento que ela está com os axés, ela representa aquele orixá. A cor de dego, a pintura. Todos os outros é que bate cabeça para ela. Então, agora, eu fui levar a unha. Exatamente. As pessoas que vão bater cabeça e naquele momento, você não pode bater cabeça para ninguém. Naquele momento. Toba wani, o gambelorino. Oma todo dinino. Toba sionu. Bioba fé aqui, o nio fui balefu. Se você, seu filho, tá ali para ser consagrado e você vem, obrigatoriamente você vai ter que deitar no chão para ele, para que ele reza para você, porque aquele pessoa ali, ele tá com axé, tá com muita força, muita energia positiva do orixá. Então as palavras faladas por ele são palavras do orixá. Então as rezas, poder espiritual que tem é do orixá. Então ele vai estar ali abençoar você que está ali. Então, o fato de ser pai, jamais você vai querer para ele levantar ali, bater cabeça ou deitar no chão. Você obrigatoriamente e deita no chão para que ele reza para você. Senão, você não vai aparecer ali. Apareceu ali, obrigatoriamente você tem que deitar e bater cabeça para seu filho. Porque naquele momento ele não é só seu filho, ele é orixá e tem que ser respeitado. Então, Nadine, uma coisa muito importante que eu quero perguntar e que fique bem explicado para as pessoas. Existe, em algum momento, se o batalá, se o orixá está em transe na pessoa, o orixá botar a cabeça no chão para um ser humano? Seria, então eu sabia. O fundo lá, ele ganha até que eu sabia, ele vai beber colima, eu sabia. Bom dia, mãe, eu vi já de pata, eu vou lá, ele vai beber colima. Se bem, então eu sabia. Tu vas avoir un peu, sucès. Avec quoi même? Bon, esse que Baba acabou de dizer, e a sua pergunta, ele está dizendo, quando a pessoa é incorporada no orixá, e ele não sabe o que está fazendo, porque o orixá está nele. Tudo que vai ficar falando ou fazendo, está fora de si. Mas quando você viu a pessoa que está incorporada, que fala para você, mas puxa mais para lá, e dessa que eu sentar, e cadê meu chinelo? E me dá isso, aquele pessoal não está incorporado. Porque quando você incorporar no orixá, você não sabe nada. E seu, tudo seu jeito vai ficar extraordinário. Ele está dizendo que aqui isso não acontece. Porque orixá, quando se pega a pessoa, e ele não vem e para bater cabeça. Isso não é comum aqui. Porque quando orixá incorpora na pessoa, e pessoa fica monitorado pelas pessoas que estão no nosso cuidado daquele pessoa que já incorpora naquele momento. Eu vejo, por exemplo, quando eu fui na festa do Elegum de Xangô, alguns anos atrás, eu vi as pessoas enlouquecidamente se jogando nos pés de Xangô. Ele passando para lá, passando para cá, e as pessoas. Não é isso? Olha, olha um enão fori balé, tinha um fori balé. Esse é Xangô. Está dizendo que ele já está incorporado. E as pessoas que estão passando por ele estão tá pedindo, rezando, solicitando, entendeu? O conceito que eu quero dar é de que quando nós estamos com o orixá, nós somos o orixá. Sim, não sim. Existe do rei, da rainha, Oxum, digamos, Xangô, abaixar a cabeça para o mano. Bom, para a gente poder finalizar aqui a entrevista, eu quero agradecer muito a família, ao Babá, aos filhos deles. Queria pedir o Babá... Queria pedir o Babá se ele pode mandar uma mensagem de Batalá, uma palavra sagrada de Batalá, para o Brasil, que está passando nesse momento de dificuldade política, financeira. O Babá podia mandar uma palavra para todos os brasileiros de força, de fé. Então, Obere, Sule, né? Fé. Amor é primeiro lugar. Lá, né? Eu conheço.
anti homem e mulheres, criança e adulto, e pra gente ama outro. Para Deus que está aqui fazendo consagração, a gente tem amor por outro. Por isso que não tem desentendimento. E pede para Deus, grande arquiteto do universo. E pediu para o Lodo Mari. E no Brasil. É Brasil. Nigéria. Nigéria. Lá Paco. Em total. Unibade. Para que tudo fique de bom para nós. Unibade. A céu. Unibade. A céu. Papai de Ló. Olha o espírito. Unibade. A céu. Coria Banice, que ele é do Mari. Banice. Coria Banice, que ele é do Mari. Banice. O fundo e o fundo e o fundo. O fundo e o fundo. O Nhenhaque Biala. O Nhenhaque Biala. Adwan Bangdala. Adwan Bangdala. O Maurisha. O Maurisha. Adwan Bangdala, o Maurisha. Adwan Bangdala, o Maurisha. Tanya Bangdala temi. Tanya Bangdala temi. O Meni. O Meni. Kase Banigdala. Kase Banigdala. O Meni. O Meni. Tanya Bangdala temi. Tanya Bangdala temi. Ikeni. Ikeni. Eu quero agradecer demais a família de Obatalá, o Babá, a Iá e a todos aqui, o Babá Nadim, pela entrevista. A gente está levando esclarecimento para o Brasil, isso é muito importante. O culto de orixá começar a, pelo menos, ser aparado algumas arestas. É isso que a gente tentou aqui, espero ser compreendido. É, peço ao Obatalá que dê a essa família vida longa, saúde, e que outros países possam receber eles, vários países, para que eles possam sempre ter muita prosperidade, muita saúde. Que Deus abençoe a eles. Para a gente finalizar, eu quero só que o pessoal do Brasil escute um pouquinho dessa voz linda que vem do coração, junto com a Catraiá, para a gente finalizar com a cantiga Morim de Obatalá, para o pessoal do Brasil. Orisa, yoba wasia oyole dase, agbausa, togbe biniya wo. Agbausa to gbe adiyawo baba rugbo ti o ni ja fele yi sase mo ase o agbausa yo ba wa si a oyo le dase ase o le la baba ti be la bi aso ogun na gugbede iwo lo ba iwo lo osa ase iwo le bi nse lo gbo baba rugbo ogbo won di nba wi didin bi an powu pateri abo bi apajale ogbo logbo lasa abeti lulu bi ile ajere oluwa ni ogboro gbose iku ti pe si lemi laba laba aboju lagbari oju leyin akan da ko ma de beru ko ba de ko pa ti pa le lo ko ko ala de lo so tlo ga mu ti opo du wo du oko mi ni ko ti ni ewure ji yan o sa e pa leran lokun ni yewu agbo so ba ni so re le oba ala ni fomo olomo so bi eran afa mo de bi agutan emi so ko ma de mi atun wa se bi ni opo mo de ya mi o le la baba ti nbe labi aso ogun na gugbede iwo lo ba iwo lo osa iwo le bi se lo gbo baba rugbo ogbo won ni nba wi owa ba wa si awo ani osa igbe ni osa ni osa igbe ni oba ara aye so osa de ke o orisa ni osa igbe ni oba ara aye so orisa de ke o orisa ni osa igbe ni oba ara aye so orisa de ke o orisa ni osa igbe ni ogede agbagba oba alagba mi lo ki le yi o se ogede agbagba oba alagba mi lo ki le yi o se ogede agbagba oba alagba mi lo enu ko se fun ni ogede agbagba oba alagba mi lo enu ko se fun ni a duro di meta ko se fun ni a bere ni meje o ko se fun ni enu jeru ko se fun ni enu jaya ko se fun ni gogoje lajasa ko se kabunu si kakabode soto damila amani seni kabunu si kakabode soto damila amani seni kabunu si kakabode soto damila amani sekere lo banjo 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 ala ki yo jo sekere sekere lo banjo ni le Ojo sekere, sekere lo bajo. Ojo bajaye, ojo sekere, sekere lo bajo. Adaju damu yinde, ojo sekere, sekere lo bajo. Sebabe ya yinde, ojo sekere, sekere lo bajo. Sekere lo bajo, sekere lo bajo, sekere lo bajo.
sekere lo ba jo alaju damu ide ojo sekere sekere lo ba jo ka ma pe ya ide ojo sekere sekere lo ba jo oro leye gbo o oro leye gbo oro leye gbo oro leye gbo yede ba lo mi o oro leye gbo yede ba lo mi o oro leye gbo oro la ma gbo o oro la ma gbo oro la ma gbo o oro la ma gbo omo dede ya nu ya o oro lo ma gbo omo dede ya nu ya o oro lo ma gbo omo dede wa nu ya o oro lo ma gbo o adupe ya adupe o adupe e se adupe baba o né e se go Gente, muita felicidade que nós do Brasil possamos receber essa força sempre que o Obatalá abençoe a Nigéria, que o Obatalá abençoe o Brasil, que o Obatalá abençoe o mundo, que a gente tenha paz. Muito obrigado. Se você ainda não é inscrito no meu canal, corre lá, se inscreva agora, ative as notificações, o sininho, para que você receba a notificação a cada vídeo novo.